Olá, boa tarde para vocês que estão aí na sala do webinar. Sejam bem-vindos, tá? Meu nome é Clúdia Oliveira, sou consultora de soluções, trabalho na Zendesk. Zendesk é uma das empresas de software do mercado que também fornece software de atendimento ao cliente, tá? Eu trabalho com tecnologia já fazem aí mais de 15 anos. Trabalho também em tecnologia de cloud computing, né, da computação nas nuvens há mais de 8 anos também. Mas a gente vai bater um papo aqui sobre atendimento omnichannel, multicanal e qual é a tendência também que a gente está vendo aí no mercado, né? Isso também a gente vai ter um bate-papo aqui. Se você tiver alguma pergunta, pode colocar aí no chat, a gente vai tentar ter algo mais interativo um pouco aí para o final. Tá ok? Então sejam todos bem-vindos a essa apresentação e vamos começar. Mais uma vez, sou a Clúdia, tá? Não é Cláudia, não. E estou há 2 anos na Zendesk. Eu trabalho com todo o Brasil também. Já trabalhei com a América Latina inteira, mas o meu foco hoje é trabalhando com o Brasil. A gente atende empresas na parte de pré-vendas, pós-vendas, na parte de projetos de customer success também. Então, a gente discute muito atendimento aí. Atendimento é o meu dia a dia com N empresas no Brasil, com N tipo de negócios, e tem sido uma experiência muito bacana, particularmente para mim também, tá? Mas vamos lá. Quando a gente fala de omnichannel, né, ou multicanal, a gente pensa em omni, né? Omni é essa palavra que significa universo ou tudo, tá? Mas também como multicanal. O que acontece hoje é que nós, obviamente, temos uma diferença aí do atendimento de antigamente, né? Então a gente vai falar um pouquinho disso, né? O que que aconteceu antes, o que que acontece agora, quais são algumas métricas, né? E por que que é importante também a gente trabalhar em algum sistema que tem aí uma integração com vários canais, tá? Indiferentemente do sistema da sua escolha, é importante a gente pensar nisso também, tá? O que que aconteceu com o conceito de um bom atendimento ao cliente, né? O que que acontecia antes e o que que acontece agora, tá? A gente vê muito antigamente o bom atendimento, ele era pessoal, contextual, proativo, né? Você ia antigamente, né, numa loja e as pessoas te conheciam pelo nome, te conheciam os produtos que você geralmente compra, né? Então tinha muito aquela coisa do bom atendimento bem personalizado e que com o tempo, né, o crescimento da população e tudo que tem acontecido, né, a gente perdeu um pouco isso em termos de atendimento, tá? O que que aconteceu, né? A gente tem aí um atendimento que hoje as pessoas existem do outro lado da linha, mas às vezes elas também são robóticas, né? Fica aquele atendimento fragmentado, genérico, reativo, seja ele também por qualquer canal, né? Você acaba perdendo esse conhecimento aí do seu cliente, né? Então a gente tem também hoje toda uma mudança que veio com o advento da tecnologia, né? Hoje não se conversa mais apenas só por telefone. Lógico, continua sendo o canal que as pessoas realmente procuram, mas também hoje a gente tem aí a voz do cliente em N, né? N situações. Temos aí as mídias sociais, Facebook, Twitter, Instagram. Temos também pessoas falando sobre você sem que você saiba, né? Em sites de pesquisa, né? Falando sobre atendimento. Enfim, tem uma gama aí de outros canais, outras maneiras que os seus clientes estão chegando a você com o advento aí da tecnologia e dos últimos anos, né? O que a gente tem visto muito no mercado hoje, tanto no mercado, quando a gente fala de mercado, existe, obviamente, né, o mercado americano que, em termos de atendimento, né, preza muito o atendimento, mas eu acho que quando a gente fala de atendimento, a gente tem que falar do lado pessoal. Eu, você, em qualquer lugar, em qualquer parte do mundo, a gente quer ter aquele atendimento. E quando a gente fala de uma experiência que tem que ser muito simples, em um clique só eu quero ser atendido, eu quero ter um atendimento transparente, eu quero ter um atendimento personalizado e um atendimento ubíquo, né? Então a ideia é que a gente, onde quer que eu esteja, eu não precise ter muitos esforços, né? Essa questão da gente ligar, ficar no telefone vários minutos, esperando a pessoa encontrar os nossos dados ali, passando o CPF, contando toda a história novamente, aí talvez você vá para o canal de chat
e começa a conversa de novo, né? Então fica tudo muito espalhado. E hoje o que a gente vê, quanto mais rápido, mais instantâneo você ter essa experiência para o seu cliente, o que que vai ocasionar isso, né? Vai ocasionar na fidelidade aí do seu cliente, né? Então, o que a gente está vendo aí? Está tendo uma tendência no mundo do mercado do varejo, do e-commerce, que é justamente a expectativa do cliente, né? Ele quer num clique só comprar, ele quer uma comunicação instantânea, ele quer um serviço personalizado e operações transparentes, né? Então, a expectativa do consumidor hoje é que você vá no seu site e, se eu tiver algum problema, em um clique eu possa resolver, talvez batendo um papo de chat, ou eu possa ligar e aí alguém me responder. Mas desde que por trás você tenha aí um sistema, ou qualquer sistema, você tenha uma operação que se comunique, né? Isso é bastante importante aí. Como é que a gente está trabalhando essa questão, né? O que você que vende, né, que tem um site no e-commerce ou que tem, né, uma empresa, uma loja, o que que você está pensando, né, para atrair esse seu cliente e ter essa fidelidade, né? Para trazer essa experiência, né? No modelo antigo, a gente tinha um valor transacional, né? Era tudo segregado por canal, né? Às vezes a gente fala modelo antigo, mas a gente faz muita visita, né, em postos de atendimento, em call center, né? E a gente observa muito isso, que quando você vai num determinado local, a gente vê que um operador, um analista ou, né, de atendimento, ele fica ali, bom, ele vai consultar um dado em uma página, aí ele vai atender o telefone, aí um supervisor vai e passa para ele algum comunicado. E aí fica tudo muito fragmentado, né? Fica tudo esse valor aí transacional, né? Você passa essa experiência de maneira insatisfatória aí para o seu cliente, né? O que acontece agora, o modelo proposto que a gente tem, que a gente vai visualizar aí quando a gente tem aí um canal de suporte interconectado, né? A gente tem retenção, fidelização e referência, né? O que acontece também é que a gente vê muito hoje, quando a gente fala relacionamento ao cliente, se eu perguntar para vocês qual é a sigla que vem na cabeça, vem o chamado CRM, né? O Customer Relation Management, né? O gerenciamento dos seus clientes, né? Mas vai muito mais que isso hoje, tá? A gente percebe que as empresas que estão conectadas, desde a parte de marketing, de vendas, e depois, o que que acontece depois com esse cliente, né? De repente eu dou uma experiência ótima de compra, né? O meu site está bacana, a pessoa compra, mas aí, se a pessoa quiser trocar, se a pessoa quiser, já quiser, né, entrar em contato, aí toda a parte que vem depois, a gente tem aí toda essa experiência, tá? Eu estou vendo aqui, só para falar um pouquinho, tá? Existem N realmente, N empresas no mercado hoje que estão consolidando isso, tá? Existe a Zendesk, existe a Salesforce, a Freshdesk, no Brasil a Neo Assist, tá? A gente está vendo aí uma tendência aí do mercado de empresas que estão trabalhando nisso, né? Eu, no caso, trabalho com a Zendesk, mas a gente está vendo aí essa tendência, tá? O que que aconteceu a nível de software também, tá? Se você pegar um CRM hoje, ele trabalha muito com a parte de vendas, né, dos seus leads e tal. E aí, quando vem a parte de atendimento, surgiu aí empresas no mercado como a Zendesk, como a Freshdesk, como a Neo Assist, muito focada mesmo no que acontece depois da venda, né? Como é que eu vou trazer o meu cliente, né? E o que contribui para a alta satisfação desse cliente, né? Além de toda essa parte aí, a gente tem o quê? Como sempre, a cordialidade do agente, a rapidez na resposta e a resolução do problema, tá? Quando a gente fala em rapidez na resposta, se você entra em contato com uma central de atendimento e você não dá pelo menos uma primeira resposta, né, de uma maneira rápida, no caso, eu não vou resolver o seu problema agora, mas eu realmente estou ciente, a gente já está trabalhando com isso, tá? A gente vê pesquisas de interação, de quanto maior a sua primeira resposta e a sua resolução do problema, obviamente, os seus clientes vão voltar. E quando os seus clientes voltam, você ganha em fidelização.
Tá? Então, a experiência do cliente hoje é: não basta ter, né? Em primeiro lugar, você tem que ter um produto que as pessoas realmente vão atrás desse produto. Segundo lugar, você tem que ter um excelente atendimento. E aí, com essa experiência, vem a fidelização do cliente. A gente percebe que, inclusive, né, até nível Brasil e outros lugares, que às vezes eu vou pagar um pouquinho a mais, talvez, para ir no lava rápido ali, mais longe de casa do que o mais perto, porque talvez o meu atendimento vai ser muito melhor. A pessoa vai conhecer pelo meu nome, vai saber qual é o meu carro e também tem a prestação de serviço ou produto. E aí isso gera fidelização do cliente, tá? Então a gente vê realmente as empresas, né? Elas trabalham muito com a questão do marketing ou das vendas do produto e deixa de lado a excelência no atendimento. E isso também pode atrapalhar aí a fidelização do cliente, né? Foi feita aí uma pesquisa de, né? Qual que seria a lealdade com a sua marca? Obviamente, né? Qualidade, e você vê aí que o preço vem abaixo do atendimento ao cliente, né? Obviamente, né? Tem temas, a questão da crise, né? Como é que fica isso, né? Mas quando o atendimento ao cliente é realmente bem estruturado, aí a gente vê também que as pessoas vão criando lealdade à sua marca, né? Então a gente tem aí até comprometimento social, tem empresas que acabam ganhando no mercado também, porque não só fazem, né, toda a parte de atendimento, toda a parte de produto, toda a parte de preço, mas também tem um comprometimento social. Mas aí está aí uma pesquisa para você ver que preço não é só o diferencial, né? Como os clientes demonstram lealdade e marca o produto, né? 78% vão falar para os outros, né? Ou então vão comprar mais e vão se juntar a alguma comunidade ou mídia social da marca. A gente está vendo muito isso, né? Antes de eu trabalhar aqui na Zendesk, eu trabalhei com marketing, né? Marketing de mídia social, e a gente realmente fazia pesquisas, né? Se uma, por exemplo, se a Nike colocou uma foto de um tênis e a Reebok colocou de outro, mas a Reebok deixou talvez alguns elementos de fora, a gente via como é que as pessoas se interagiam aí com essas páginas, né? Então a gente está vendo aí as empresas com páginas de Facebook ou contas no Instagram, e a gente também tem muitas, todo dia tem alguma empresa perguntando, tá, o seu software faz integração com o Facebook ou qualquer outro software que se vá procurar hoje em dia, né? Se faz essa pergunta, né? Porque a gente tem aí os clientes indo falando da sua marca, utilizando diversos canais e criando essa lealdade, né? Como é que essa questão aí desses clientes que são comprometidos, né? A gente teve aí Groupon. Acho que vocês conhecem a Groupon, né? Eles cresceram realmente muito no início, realmente do boca a boca, né? Não precisaram investir, investiram, obviamente, em marketing, mas tiveram muito a questão aí de você, do boca a boca mesmo, você passando, né, o nome da empresa, né? Então, quando a gente está aí hoje no mercado, mesmo que tenha ainda muita questão política, né, é inevitável falem, como se diz, né, falem mal ou falem de mim, mas falam de Uber, né, no mercado, né? E isso também gera aquela questão de concorrência, né? A gente tem EasyTaxi, 99 Táxi, uma série de empresas aí no Brasil também disputando isso. E o que que a gente está falando muito aí no mercado, né? O que que os clientes estão falando? O que que eles estão querendo, né? A gente está vendo aí uma tendência de melhoria no atendimento, né? Dos motoristas, seja de táxi, seja de Uber, enfim, porque é o que as pessoas se comprometem, né? Elas se comprometem dependendo daquilo que você está oferecendo, né? O que acontece em relação ao varejo, né? Existia, né, o offline, né? Eu vou, compro na loja ou compro no site e vou na loja trocar. Chegando na loja, eu quero que tenha, né, um sistema que já saiba quem eu sou e eu talvez entre em contato por telefone, ou talvez entre em contato com o chat, ou talvez eu coloque algo no mural do Facebook, ou talvez eu mando um WhatsApp, embora
Um detalhe, tá? A gente tem muita procura, né? As pessoas perguntam, né? As empresas estão fazendo atendimento WhatsApp. Com certeza você vai encontrar isso no mercado, mas legalmente ainda não é possível, tá? Mas a gente também tem um reclame aqui, né? Pessoas colocando lá as informações. E no caso do varejo, tem acontecido duas coisas, né? Uma que uma loja praticamente às vezes se torna um showroom, né? O áudio. Só um minutinho, pessoal. Ok, alguém tinha me informado que o áudio tinha caído, mas eu acho que está normal, né? Bom, parece que está ok. Bom, como a gente estava falando, né? Aqui está ok. Então, maravilha, normal. Vamos lá, então. Então, qual é a experiência que eu ou você a gente tem, né? Às vezes a gente vai na loja, olha lá uma televisão, olha lá algum produto e volta pro site, ou vai procurar em algum site para ver se tem aquele produto mais barato, né? Então, você vai na loja ver o showroom. E acontece o contrário também, de você pedir, né, num site e ficar e vai buscar. Né, a retirada em algum lugar, ou espera a logística, né, trazer aí para você, né? Então, o que que vai gerar isso? Vai gerar uma demanda de você ter que ter aí uma informação descentralizada, né? Desculpa, centralizada. Você tem lá a informação de que quando o cliente chegar a você, ele vai ter uma experiência homogênea. Eu não quero chegar numa loja. Falar que eu comprei alguma coisa, tenho a nota fiscal, e a pessoa ter que realmente fazer todo um histórico novamente, né? E também a gente trabalha muito com a questão pessoal mesmo. Como é que esse atendimento homogêneo, né? Como é que eu vou treinar a minha equipe para dar um bom atendimento, seja por telefone ou seja pela loja? A gente vê muito na questão do telefone, a gente vê uma melhoria grande, né? As pessoas com cuidado e tal. E mesmo porque eles trabalham com um volume muito grande e cada pessoa naquele momento é o momento daquela pessoa, né? E se não levar essa experiência também para quando chegar na loja, vai ter uma quebra aí desse atendimento, né? A gente tem também uma pesquisa aqui. 77% de clientes considera que seu tempo é mais valioso e as empresas devem oferecer um bom serviço e rápido, né? E 55% dos usuários deixam de comprar se eles não encontram respostas rápidas para suas dúvidas, tá aí? Uma pesquisa de 2014, tá? Existe um conceito hoje, uma tendência que a gente está vendo algumas empresas já colocando, que é um canal de central de atendimento, né? Dentro do seu site, seja uma loja e-commerce, seja uma loja física, seja como for, é você realmente disponibilizar para o seu cliente esse FAQ ou esse tira dúvidas, né? Mas é importante também fazer um trabalho em relação a isso, tá? Só um exemplo que a gente teve um cliente, não posso dizer o nome, que eu achei bastante interessante, tá? Eles realmente montaram uma página de atendimento no site que foi muito bacana. Só que eles foram além disso, fizeram um vídeo no YouTube, fizeram lá um vídeo bem bacana para explicar para os clientes que, olha, a partir desse momento você tem uma central de atendimento no site, você pode tirar dúvidas, você pode ver vídeos passo a passo e fizeram disso de uma maneira bem criativa. Como que você coloca uma central de atendimento para tirar dúvidas se você também realmente não faz aquele trabalho de mudança de comportamento, né? A gente vê muito cliente, a gente vê muito projeto das pessoas vindo e falando que eu não quero, não tem como mudar essa tendência dos meus clientes me mandarem um e-mail, né? Ou me ligarem. Se alguém te ligar, vai ter que ter um operador para registrar toda aquela conversa. E se tiver um sistema que já grava muito bem, se tiver que mandar um e-mail, o operador vai ter que ler, vai ter que classificar. E às vezes já está lá uma dúvida que poderia estar
nossa central de atendimento, né? Então, vamos dizer que seria, entre aspas, tá? O autoajuda, tá? Não é ainda, não estamos lá ainda, tá? Isso é uma tendência que começa a crescer, mas a gente vê benefícios e a gente vê também o pessoal fazendo pesquisas no próprio site. Se você colocar uma central de atendimento bacana, instrutiva, com um gráfico bem bacana, é também possível, através de algumas ferramentas, de você fazer uma pesquisa, né? Será o que a gente está colocando? Existe também isso, às vezes a gente faz um trabalho maravilhoso de conteúdo, mas não é a experiência do seu cliente, tá? Então a gente vê muito essa troca, né, de projetos que eu já fiz, de também perguntar. Não só para os clientes, mas para os colaboradores, tá? Vamos juntos colaborar. O que você acha? Quais são as dúvidas, né? O que a gente pode trazer aí para esse autoatendimento para o cliente, tá? Então, a ideia que a gente coloca é isso, tá? Outra coisa que a gente tem aí, uma taxa de conversão que a gente está vendo muito grande, é o uso do chat. E eu pergunto para vocês, por que que o uso do chat, em particular, eu acho que com os brasileiros, né? É um canal bacana aí para você explorar, ou se você já tem ou não tem. Tá aí mais uma pesquisa. Porque a gente está direto também falando da questão da telefonia móvel, né? De você estar ali. As pessoas estão sempre realmente conversando por WhatsApp, Facebook Messenger, né? E assim por diante. Então a gente já viu a pessoa trazendo aí o chat, né? E trazendo essa experiência, né? Houve um cliente aí que teve uma conversão de compra, tá? De seguro de carro, com uma pessoa que estava trabalhando numa plataforma de petróleo no meio do mar, né? Porque tinha lá, obviamente, a internet e tudo mais. E ali eles bateram um papo no chat e converteram também aquilo numa venda, né? Então a ideia aí também que a gente está vendo a tendência é realmente o uso do canal do chat, né? Eu sei que tem chat simples, tem chats também inteligentes, né? Que já vão falando para as pessoas, tá? Mas é para vocês terem uma ideia dessa tendência do canal de chat. Então, há N ferramentas também no mercado que você pode explorar também, tá? E a gente vê empresas também que tem dentro das empresas, setor de tecnologia, que eles mesmos realmente criam aí essas ferramentas, tá? Isso também tem acontecido, tá? Eu estava dando uma pesquisa ontem, né? A gente estava falando sobre isso, sobre atendimento, né? Sobre essa questão também, o que que é o multicanal relacionado a conhecer o seu cliente, né? Então, 4 de 5 consumidores declara que as marcas não os conhecem como indivíduos, né? De acordo com essa pesquisa aí, depois, se quiser, eu posso passar o link ali embaixo, tá? Foi feita em 2015 com a IBM, a Consulting Study. O que significa isso relacionado ao que a gente começou a conversar, né? Antigamente eu chegava na loja, né? Eu tive essa experiência quando criança, chegava na loja na esquina, a pessoa já sabia quem eu era e já às vezes já até ia já trazendo os produtos para a gente, porque sabe que a gente vai comprar aquele produto, né? Eu achei muito bacana essa pesquisa aí, tem lá no link, tem lá no, uma entrevista no YouTube, né, com alguns consumidores, no caso, fizeram aí nos Estados Unidos, mas que os consumidores falam, eu quero chegar e eu quero que as pessoas saibam que meu nome é Clúdia, né? Eu, por exemplo, quando vou pedir um café, se a pessoa escreve o meu nome direitinho, que é bastante difícil, isso já me deixa bastante contente, né? Ela realmente parou, prestou atenção e colocou o meu nome corretamente, o que é bastante difícil, mas só para você ter uma ideia, é uma experiência que todos nós queremos, né? Então que a pessoa conheça você. E a pessoa vai te conhecer por onde? Pelo perfil do seu Facebook, pelo perfil lá do seu Twitter, pelo chat, pelo telefone quando você ligar e pelo e-mail e assim por diante, né? E vocês podem ter certeza que daqui a pouco vai surgir algum outro meio de comunicação, porque, né, a tendência é essa, né? Quem se perguntar para vocês, quem é que se lembra do Orkut? Poucas pessoas hoje
né, comentam do Orkut porque muitos foram migrando para o Facebook. Pode ser que depois, lá na frente, vão surgir outros Facebooks, né? Outras. Existia o MySpace e hoje agora é somente o Facebook, né? Hoje tem o WhatsApp, mas quando o WhatsApp foi parado aí no Brasil, né, no meio de dezembro, né, surgiram aí outras ferramentas e veja como foi o fenômeno também de pessoas fazendo propaganda para as outras ferramentas de comunicação, né? Então, a ideia é que parece que a gente, vamos dizer, como empresa, né, como atendimento, como multicanal, é aquela coisa de você estar realmente sempre correndo atrás das tendências, né? Então, eu achei bastante bacana essa pesquisa que, com toda essa tecnologia, com todo esse número de habitantes que precisam de atenção quando eles estão fazendo aí compra, quando eles estão interagindo com a sua marca, ainda hoje eles querem ser conhecidos pelo nome, eles querem ser reconhecidos por qualquer canal, tá? Então, achei bastante interessante isso, né? Bastante válido aí para o nosso bate-papo. Se quiser, a gente também pode falar depois, tá? Outra coisa também que a gente trata muito, tá? Quando você fala de atendimento, existem todas as partes de discussão. Ok, eu vou ter uma ferramenta, seja ela qualquer, na qual eu vou conectar diversos canais. Essa é uma parte da história. A outra parte da história é você fazer as perguntas certas, né, para esse cliente, né? E como é que você vai melhorar isso? Vamos supor, vocês já devem aí ter interagido, ou seu site, ou a sua empresa, se você entra num site. Eu vejo isso direto, que diretamente estou trabalhando com empresas, eu mesma faço experiência como se eu fosse no site e fosse procurar as perguntas frequentes, né? Geralmente está no rodapé lá do site, um link, né? E eu já vi uma diferença quando as pessoas, né, as empresas colocam bem no topo ou bem claro. E quando a pessoa vai fazer abertura de chamado também, existe aquela classificação, né? Fazer aquela pergunta. Obviamente vocês vão dizer, não, Clúdia, mas isso não quer dizer nada porque o cliente vê aquela lista de perguntas e passa batido, ou ele manda um e-mail, ou ele liga, né? Mas isso também cabe a nós, né? Cabe ao setor de atendimento também inserindo aí essa mudança de comportamento. E essa mudança de comportamento vai ter também fazendo as perguntas certas, né? Não adianta também você colocar uma árvore enorme, né? Você quer falar sobre o quê? A, B, C, D, Z e assim por diante, né? Então, você realmente tratar dentro dos seus sistemas, ok, chegou aqui um determinado atendimento, o meu operador vai fazer que tipo de pergunta, né? Desde aquela, né, daquela questão de você ter uma série de perguntas, né? E o cliente realmente ele não ele quer, né, ser respondido aí o mais rápido possível, né? Então é interessante, como eu digo, né, esse bate-papo de você ter as perguntas certas também, as respostas também certas, né? Então, colocar aí no seu atendimento, seja qual software que você for usar, seja qual ferramenta você for usar, toda essa questão de você fazer as perguntas certas, né? E também você pensar no que vai acontecer quando chega, né? Tudo bem que a pessoa passou, não leu, ela não foi atendida, e como que eu vou inserir no meu sistema que eu, Clúdia, é a mesma Clúdia que entrou outro dia no Facebook e que reclamou da mesma coisa, é a mesma Clúdia que ligou, né? Então a gente vai amarrar tudo isso com o que a gente chama aí do seu workflow, né? Como é que você vai trabalhar esse workflow? Então, quando a gente trabalha nessa questão de atendimento, existe essa questão também de análise, né? Como, ok, a pessoa vai ligar, quais são as perguntas que a gente vai fazer, quais são as respostas que a gente vai criar e como é que a gente vai amarrar isso em termos de fluxo de trabalho. Eu pergunto a vocês, que é, eu acho que um dos maiores desafios hoje também da questão do multicanal, é se você ficar espalhado, a gente vai ter aí, né, vários atendimentos simultâneos da mesma coisa, porque a pessoa foi no Facebook, colocou algo, você começou a conversar, mas ela mandou e-mail, depois ela ligou, e como é que você vai consolidar isso tudo? Realmente é um desafio, tá? Que vale muito a pena você trabalhar
nesse workflow, né? Identificação de palavras-chave, identificação do perfil do seu cliente, né? Existem clientes que, obviamente, o que eles vão fazer? Eu vou mandar um e-mail para você com o meu Gmail, Cludia, né? Gmail. Daqui a pouco eu mando pelo Outlook, daqui a pouco eu mando pelo e-mail do trabalho. E essa é a mesma Cludia, né? E isso, então, requer muito trabalho para o pessoal de atendimento e também para o pessoal de tecnologia para trazer essa análise de fluxo, né? Para algumas pessoas que talvez fizeram alguma faculdade que tem que lá desenhar o fluxo, a sua árvore de decisão, né? Então tem que ter toda essa conversa. E esse fluxo tem que ser revisto também, tá? A gente trabalha muito, né? Qualquer empresa de atendimento, creio eu, a gente trabalha muito de empresas que começam pensando, eu preciso de um software. Ok, bacana, aqui está o software. E esse software pode ser qualquer um do mercado. Passado um tempo, a gente vai conversar com essa pessoa. Falar, bom, agora você tem o software, mas como está o seu atendimento? Às vezes as pessoas pensam que o problema é do software em si, mas existe muito a questão da gente revisar, né, o processo de trabalho, porque tudo vai mudando. Amanhã você tem mais produtos, amanhã também você tem que ter mais faca, amanhã você está crescendo muito, né? Como é que você vai treinar todo esse pessoal? Como é que você vai fazer essa amarração do fluxo, tá? Então é muito interessante que você faça, reveja e reveja com os colaboradores também, tá? Outra coisa que também é interessante, que a gente vê muito, tá, em termos de atendimento dessa coisa, não é só multicanal, mas vamos dizer assim, uma múltipla plataforma, tá? É muito interessante, né, a gente vê a migração não só do atendimento, como outros setores do mercado, realmente migrando para a tecnologia nas nuvens. Por que que acontece isso? Obviamente, a tecnologia das nuvens traz também os seus desafios, né? O primeiro desafio da tecnologia das nuvens é a questão de segurança, né? Então, os meus dados vão estar nas nuvens. Como é que eu vou fazer isso, né? E também existe a consideração de, tá, eu faço a migração para as nuvens, mas eu tenho uma série de sistemas legados que eu preciso integrar. Então, quando você observar uma tecnologia hoje, você tem que observar essa tecnologia não no presente momento, é aonde eu vou expandir com essa tecnologia, né? Os softwares hoje se comunicam muito e você vai ficar realmente perdido, né? Qual é o melhor software de chat para instalar? Qual é o melhor de e-commerce? Qual é o melhor de atendimento? Qual é o melhor para o meu desenvolvedor? Qual é o melhor de CRM? O mercado das nuvens, vamos dizer assim, está realmente cheio de nuvens aí, tá? Mas o que a gente tem visto, tá? Eu vim não só de Zendesk agora, previamente trabalhei em outra grande empresa de tecnologia das nuvens, tá? O que a gente vê também, a tendência é qual a facilidade de uma plataforma para eu integrar com outras. Eu vou dar um exemplo para vocês, sem citar nomes, tá? A gente está trabalhando um projeto muito bacana com uma companhia aérea, né? Então, a gente vê que empresas grandes, né, elas têm assim um legado muito grande de outros softwares. Eles têm também N canais de comunicação. Com a tendência do mercado das nuvens, hoje eu posso ter uma plataforma na qual eu vou integrar com o sistema antigo. Então, numa tela só, o seu operador vai ter informação, talvez, por exemplo, no caso da passagem que a pessoa comprou. Ou eu tenho um exemplo aqui, você está lá no site, você está vendo que a pessoa fez uma compra gerada no seu e-commerce. E aí, dentro da sua plataforma de atendimento, você tem essa informação. Hoje a gente vê, antes das vezes começar projetos, a gente senta com o operador e fala, poxa vida, o operador tem que ir numa outra tela, buscar informação, botar o CPF, aí ele vai e coloca o CPF de novo. Todo esse trâmite, né, para trazer informação que está aí descentralizada, e aí com o advento da tecnologia, tá? Vocês podem pensar nisso. Então, eu recomendo a vocês, se forem pensar, poxa, bacana, eu vou investir em tecnologia, pensa daqui para frente também, né? Onde é que você quer ir, tá? Quais são os desafios que essa nova tecnologia vai trazer, tá? Então, a ideia também você pensar, né, em termos de tecnologia, como que você vai integrar tudo isso, né, nessa salada de frutas aí que está com os canais, com as integrações e tudo mais, né?
Existe uma coisa importante também, depois que você faz todo esse trabalho, né? Que é a satisfação do seu cliente, né? A pesquisa de satisfação do cliente, tá? Muitas empresas hoje têm essa pesquisa bem específica, 5 perguntas, 10 perguntas, né? E você, quando termina o atendimento, envia essa pesquisa. Mas a gente vê diariamente os clientes falando: poxa, mas a maioria dos clientes não respondem essa pergunta, tá? Eles não respondem, né? Eles não, nem entram, né? Porque, mais um link, né? Então, às vezes, é interessante também você fazer cruzamento de informação. Talvez passar para o seu cliente, não um questionário enorme. Você já vai saber que o atendimento foi sobre TV, ou foi sobre o sapato que não chegou, ou foi um determinado serviço, com todo o workflow que você vai fazer em um determinado sistema. Depois você só pode, talvez, perguntar algo bem simples: você gostou, não gostou? E me dá um feedback, né? Me dá um comentário apenas, né? E tá aí uma ideia que a gente vê no mercado realmente, e também você está sempre talvez se comparando aí, né? Tirar o chamado benchmark, né? Então tá, eu mandei 100 e-mails, ou campanha de e-mail de pesquisa, ou telefonei, ou coloquei no chat, ferramentas de chat também. O áudio parou? Aqui, ok. Ok. Parece que o áudio está parando aí para algumas pessoas, mas eu acredito que esteja do lado dessas pessoas, que eu estou recebendo bastante normal. Ok, maravilha. Então vamos lá, pessoal. Maravilha, obrigada. Tá certo, vamos lá. Ok, vamos lá. Bom, então a ideia é essa, tá? Então a gente vê aí que existe essa questão da, tá bom, você fez todo esse trabalho maravilhoso, e aí agora você vai pensar na pesquisa de satisfação, tá? Então, como é que está? Existem, no caso, dois tipos de pesquisas, tá? Que a gente vê aí no mercado. Uma é exclusiva do atendimento. Como foi a experiência do atendimento, tá? E a outra também, que eu vou depois. Opa, era para passar aqui, mas enfim. A outra também é o chamado NPS. Quem é que conhece o NPS? Já ouviu falar do NPS? Né? O NPS é aquela pesquisa do Net Promoter Score, tá? O Net Promoter Score, algumas empresas, tá? Por exemplo, que eu conheço aí no Brasil, Hotel Urbano usa bastante. Eu já fui empresa que deixa no, numa tela o NPS para a empresa toda ver. Porque o NPS, ele vai além do atendimento, né? É aquela pergunta básica do Net Promoter Score: você, pegar um nome aqui, Rafael, ou Márcio, Renata, você indicaria a minha empresa para alguém, para um amigo, uma família? De 0 a 10, qual a pontuação que você me dá? Se você for 0, você é um detrator; se você for 10, é um promotor e pode dar um comentário. De 0 a 10, faz aí um cálculo e você vai ter o seu NPS, tá? Então, aí a gente está indo além do atendimento. Mas o que que vai influenciar eu indicar a sua empresa para alguém? Tudo. Desde a primeira experiência da compra até, no caso, a experiência depois do pós, do, do, né? Depois que comprou, toda a questão do atendimento, né? Então você tem aí duas maneiras de fazer essa medida, tá? Uma exclusiva do atendimento. Porque o atendimento, quando você faz pesquisa também, você pode chegar à raiz do seu problema. Foi um atendimento exclusivamente de um determinado analista? Foi um atendimento de um determinado departamento? É um determinado produto? O que é que está acontecendo, né? E aí você vai chegar à raiz do problema. Quando você fala de NPS, é tudo interligado, né? Toda a experiência aí para o seu cliente, né? Outra experiência que a gente está vendo hoje, crescendo bastante, tá? Alguém já ouviu falar de SDK? Né? O que que está acontecendo hoje em dia, tá? O Brasil, principalmente, né? Cresce muito aí. Todo mundo no Brasil tem um celular, um smartphone. E aí, hoje não é mais novidade que a tendência do mercado é as pessoas saírem do desktop, do laptop, e ficarem aí nos seus smartphones, né, ou nos seus tablets. E com isso, como é que você vai inserir nessa tecnologia também o seu setor de atendimento? É mais um dispositivo. Inclusive, eu estava ouvindo aí uma outra conversa. Os dispositivos vão crescer a nível de, daqui a pouco a gente já tem a Smart TV, mas vai ter a Smart, né,
A geladeira, isso já é uma tendência que está chegando aí no mercado, né? Então, onde você tiver conexão de Wi-Fi, onde você tiver a tecnologia, tem o um GPS nos carros também, a pessoa está dirigindo, ela está clicando, está falando com alguém. E na questão da telefonia móvel, existe aí o SDK, que traz também essa programação, tá? Então, por exemplo, se eu estou num aplicativo para chamar um táxi, né? E eu, depois de usar aquela maravilha de aplicativo para chamar um táxi, seja ele qualquer, tá, pessoal? Aí eu tenho que entrar em contato. Aí a pessoa fala, mande um e-mail, né? E aí você também está quebrando o que a pessoa é. O consumidor, ele é multicanal. Então, a ideia é que você também seja multicanal. Então, por que se eu estou com um aplicativo, eu não realmente coloco também uma experiência bacana, né? E a gente tem visto no mercado, obviamente, pessoal, quando a gente fala disso, a gente também fala na questão do investimento em tecnologia, tá? Seja ele qual for, seja qual plataforma você escolher, vai ter que ter esse investimento de tecnologia. Mas é a tendência, né? A tendência de eu estou ali no app. E dali eu quero bater um papo de chat, ali eu quero mandar um WhatsApp para alguém me responder imediatamente, tá? Então, num aplicativo só, você tem toda a questão da pessoa acompanhar os tickets, tem a central de atendimento, né? Com algumas perguntinhas rápidas, tem também como a pessoa te avaliar e também tem o chat, né? Então, a gente vê isso crescendo muito, tá? E isso também requer criatividade também, né? Quanto mais criativo você colocar ali no seu app, vai ser interessante, porque a pessoa vai ficar ali no mobile, né? Eu acho interessante que a gente pega um táxi hoje em São Paulo e para o trânsito, o pessoal está com dois, três telefones, está todo mundo no WhatsApp, inclusive quando o WhatsApp caiu, né? Como eu falei já. Teve toda essa questão das pessoas procurarem alternativas. Seja como for, é mais um canal de comunicação. E é um canal como o chat que você está ali batendo papo. Eu, particularmente, é uma visão minha, tá? Eu chamo que a gente vive um mundo do cinema mudo, né? Quase não se fala, mas se tecla, né? Posso tecer com você, né? Então, você tem que estar preparado para isso também, tá? A gente tem aí um exemplo, né? Por exemplo, outra coisa que é importante, tá, gente, vocês pensarem, que é o seguinte. Você vai falar assim para mim, ah, Clúdia, bacana, legal. Se eu tenho um game, né? Um app de game, eu tenho que ter uma estrutura para atender aquele tipo de cliente. E quem é o tipo de cliente de game? É aquele menino que está lá super rápido, ele está jogando, ele não quer mandar um e-mail, né? Aí você pergunta, é outra questão que você tem que levar em consideração na questão de atendimento, na questão de tecnologia, na questão multicanal. Quem é que vai conversar com você? E a gente está vendo também a terceira idade chegando também, né? A gente brinca, mas parece que uma criança de 1 ano já sabe manipular um iPad e também lá um senhor, uma senhora, já também estão aí, né, gostando dessa, né? A gente fala, poxa, hoje a minha avó sabe mandar e-mail. Não, daqui a pouco a sua avó ela já sabe mandar WhatsApp, ela já sabe se comunicar. Então, você tem que olhar a sua audiência, tá? Então, se você tem uma tecnologia num produto maravilhoso e que depois você fala, poxa, não tem como a pessoa entrar em contato rápido, mais uma vez você vai quebrar a experiência do cliente, né? Então, esse exemplozinho aí que a gente deu do game, né, do jogo, é bem isso, né? A gente tá sempre, né, eu tenho três sobrinhos, né, americanos, eu digo a eles, eu não consigo dar conta de como eles conseguem aprender os jogos tão rápido, né? E nos jogos também já vem interativo algumas coisas, ah, faz isso, faz aquilo, né? Só para você ter uma ideia de como a gente tem que olhar aí a audiência, tá? Ah, outra coisa que a gente vê também, né? Eu estava ouvindo no rádio outro dia, né? O que vai vir agora daqui para frente, tá? Em termos de interação, não só de atendimento, mas de compra mesmo, né? A gente está vendo muito, né? Mobile First Shopping, tá? Então, eu estou no meu site, eu faço a pesquisa, eu clico para comprar, eu coloco o meu cartão de crédito. Se eu tiver uma dúvida no momento, eu já bato um papo no chat, já coloco ali. E já fico esperando, né, aí o retorno. Então, a gente está vendo muito isso também, né? Então, o telefone hoje, obviamente, saiu só de você falar, como eu digo, né? Quase pouco não se fala, se mais interage, né? Porque é uma internet ali ligada. Então, é isso que está tendo essa tendência também, né? Então, você vai pensar, poxa, eu vou trabalhar muito bem no meu site, no meu e-commerce.
Mas vou trabalhar também na experiência de disponível móvel, porque existe até as tecnologias são diferentes, tá? Às vezes a gente vê cliente faz um trabalho bacana e aí quando vai colocar no disponível móvel quebra-se o chamado UX, tá? UX é chamada User Experience, tá? Então é importante você estar tá pensando nisso também, tá? Eu vou colocar canais, eu vou colocar dispositivos e como é que vai ser essa interação, porque é a tendência do mercado, né? Eu acredito que vocês, assim como eu ainda são um pouco, a gente é um pouco ainda, por exemplo, duvida um pouco, por exemplo, de você baixar, né, a companhia aérea te mandar um e-mail, uma mensagem de texto e falar, pode pegar o seu ticket, né, da companhia aérea para fazer o check-in. E às vezes a gente fica meio assim, né? Será que vai funcionar mesmo? Mas eu comecei a usar mais e realmente é uma maravilha, porque eu visito muito meu pai em Salvador, eu prefiro gastar mais tempo, uma meia horinha extra na praia do que meia horinha lá na fila para fazer o meu check-in, né? Então, a gente vê isso, né? A gente vê também outra tendência no mercado de atendimento e tecnologia e canal também são aqueles, né, praticamente uns robozinhos, né, que recebem nomes, né, e aí ele conversa com você, no que eu possa te ajudar, né? Então, isso tudo para você ver que realmente é importante a gente pensar em tecnologia e escalabilidade. Onde que está indo o mercado? Qual é a tendência? Onde que eu vou lá na frente, passar à frente dos meus outros concorrentes, tá? E aí é onde vem tudo assim conectado. Mas sempre voltando para aquela primeira questão, para o primeiro slide que eu mostrei. Ah, bem-vinda, Clúdia. Seja bem-vinda, né? Tá aqui o seu café, tá aqui, né? As coisas que você pediu, enfim. Você tentar tornar que a pessoa, né? Todo mundo sabe que tem programação, que é robótica, enfim. Mas quanto mais você faz lá essa experiência, tá? Por isso que eu indico aquele link que eu posso passar depois para vocês verem algumas entrevistas de pessoas realmente falando. E que tudo se torna fidelidade e tudo se torna realmente venda. Então tá aí mais uma tendência do mercado, mobile first, né? Que é a compra pelos telefones, né? E voltando também, eu tenho outra recomendação, chama-se The Customer Effortless Experience, tá? Posso passar isso depois para você, é um livro também de pesquisa que a gente lê aqui, tá? Que fala também, né? Reunir as interações com seu cliente em um lugar a nível de todos os canais, multicanal, omnichannel, como queira, né? Unificar e integrar todos os seus canais de comunicação. É difícil? É difícil, mas é a tendência da tecnologia hoje, né? A integração desses canais para que eu tenha aquele banco de dados ali, né? No final do dia que eu tenho o perfil daquele cliente, né? A ideia aí, gente, é realmente, hoje a gente vê muito quebrado isso, né? A gente vê muito, por exemplo, a questão do telefone, né? Muitas poucas plataformas são integradas, né? A pessoa tem que ligar, aí ela registra lá num software de atendimento e depois a conversa fica perdida, né? E a gente tem aí ferramentas de integração, tá? Todas essas ferramentas novas você pode colocar aí. Tá, depois eu passo o nome do livro, pessoal. The Effortless Experience, vou passar já depois para vocês. A ideia, né, é que você faça essa integração olhando tecnologia, você vai buscar no mercado, né, que ferramentas para integração aqui, não há uma resposta, tá? Eu posso dizer nomes, eu posso dizer Zendesk, Freshdesk, Salesforce, NeoAssist, são ferramentas de mercado de atendimento que já tem uma plataforma de integração. Cabe a você decidir, né? Geralmente, quando a gente passa em projetos, né, nem sempre a pessoa vai direto à sua empresa, né? Obviamente, eles não vêm diretamente a Zendesk, vem diretamente com uma gama de empresas e cabe a você, né? Obviamente, você sempre tem que pensar também na questão custo-benefício. Ok, eu vou pagar caro por isso, mas qual benefício eu vou ter? Existem empresas que a gente vê que fala, não, eu não vou atrás de nenhum software aí do mercado, porque eu tenho um setor de tecnologia e eles vão montar o sistema para mim, tá? Eu trabalho com tecnologia há 17 anos, tá? Trabalhei
muitos anos na tecnologia de banco de dados e tudo mais. Mas hoje em dia, não sei se vocês já ouviram falar, é um termo técnico, API, tá? API, que é a, vamos dizer assim, a API é a ponte que se faz entre duas ferramentas. Por exemplo, se no nosso software hoje, ou qualquer software, você tiver, tá? Você tiver o Facebook, ele vai se comunicar com outro software através de API, Twitter API e assim por diante, né? Então a gente sempre tem isso, quando você usar, olhar uma plataforma, veja quais as integrações que já existem e quais as integrações são possíveis de serem feitas, né? Qual a melhor forma de a gente agrupar toda essa informação, tá? Existe sempre a centralização, primeiro lugar do banco de dados, quem é o seu cliente, tá? Eu vejo muito na questão do e-commerce, uma quebra de informação. O e-commerce tem informação da Cludia que ela comprou o sapato. O atendimento não tem. Mas é possível hoje com tecnologia, por exemplo, só para dar nome, tá? Tecnologia de single sign-on. É eu buscar a informação do meu cliente num banco de dados e trazer para um outro aplicativo, tá? Então, é interessante isso, você ver onde é que vai essa expansão para você ter centralizado. E depois, você não vai fugir da questão que eu falei antes. Uma pessoa entra em contato, ela falou que o e-mail dela é Gmail, aí depois ela falou Yahoo, ela acha que é a mesma pessoa, né? Você não vai fazer disso. Existe um trabalho aí de você estar sempre limpando esses dados. Mas uma vez que você tem um sistema centralizado, olha, a cludia.nobre@gmail.com é do Gmail, o telefone dela é esse, e a página de perfil de Facebook é essa, e a menção do Twitter é essa, o Instagram é esse, o WhatsApp é esse, no caso, né? Então, numa integração, primeiro o perfil do cliente e depois os protocolos aí de atendimento, tá? Então, pensa em tecnologia, pensa em plataforma, tá? Hoje em dia, para falar para vocês, se você falar somente de software, software faz o que o software tem que fazer, mas você tem que olhar plataforma. Plataforma é até onde eu integro? E essa integração vai ser possível? Esse sistema vai integrar com o meu sistema SAP? Vai integrar com o meu sistema da Oracle? Vai integrar com o sistema que eu tenho, na verdade, local? Eu sou uma empresa pequena, alguém foi lá e fez? Então, é sempre bom também bater um papo com o pessoal de TI, tá? Para ver aí quais as tendências que estão aí de plataformas de atendimento, tá? A implementação do autoatendimento, isso também é uma tendência hoje que não é, na verdade, alguém falou aí muito bacana, né? Se você também colocar muita informação e essa informação não ser fácil, ou essa informação ser, vamos dizer, entre aspas, poluída, também não vai ajudar na questão do autoatendimento. Mas a gente tem visto muito, né? Aí páginas de atendimento na qual eu entro e já, como eu faço para trocar esse produto? Como isso e aquilo, né? Mas mesmo assim a pessoa vai passar batido. Mas eu quero, outro dia eu tive uma interessante, conversa. Mesmo que a pessoa. Você fala, não vou gastar o meu tempo com essa central de atendimento, não vou colocar um fax, porque meus clientes não vão ler. Mas quando o cliente chegar por um outro canal, telefone ou e-mail, você vai, talvez, ele passou batido, ou ele nem viu, mas você tem essa, que a gente chama base de conhecimento, para passar de volta para o cliente, né? Então, mesmo que não tenha esse comportamento do cliente, porque realmente os clientes não têm tempo de ficar lendo, eles gostam de falar com alguém, mas você já pode falar, ok, tá aqui os passos para você instalar a sua TV, tá aqui os passos para você devolver tal produto, tá? Então, pensa nessa questão do FAQ, não só para o cliente, né, mas para vocês como atendimento também. E tem tido isso muito, essa tendência no mercado. Alguém já ouviu falar também da questão de comunidade nas páginas aí das empresas? Né, conecta a comunidade direto aos usuários, né? Comunidade, simplesmente eu abro uma comunidade para as pessoas baterem papo, não é às vezes atendimento, mas para darem sugestões, tá? No nosso exemplo, a gente tem a comunidade, né? A gente tem a comunidade aí para que a pessoa coloque lá, poxa, por que vocês não fazem essa melhoria assim assado no software? Ou alguém faz uma pergunta, como que eu faço isso? Uma outra pessoa de comunidade vai responder. Só que para isso também tem uma base aí de trabalho que seria você disponibilizar um chamado gerente de comunidade, tá? Mas aí tá aí é uma tendência também, né?
Bom, isso só são aí ideias que a gente está passando. Tem algumas coisas que as pessoas estão colocando aqui interessante. A gente já vai discutir isso também, né? Afinal de contas, já vai faltar aí 5 minutos. Mas a ideia aqui, tá, é para a gente simplificar essa experiência, tá? E não, na verdade, assim, não forçar também tudo que você acha que o cliente tem que fazer, né? Na verdade, nós não estamos dizendo aqui que tem que ser este caminho ou aquele caminho, né? A gente tem que colocar, simplificar a experiência do cliente, né? Seja ele vindo pelo telefone, seja ele vindo pelo canal de chat, né? Então, como é que você vai simplificar essa experiência? Eu acho interessante você fazer um trabalho de grupo mesmo, tá? De colaboradores, às vezes até pegando algumas pessoas para fazer essa pesquisa, tá? Mas eu vou, deixa eu ver aqui, a gente vai falar só rapidinho, 2 minutinhos, já vou bater um papinho aqui. É importante também, pessoal, a gente falar um pouquinho, tá, da questão também no final, que é importante, que são os indicadores, tá? Sempre pensa que uma plataforma é para você também pensar em indicadores. Indicadores hoje em dia não é só volume. Ok, eu tenho 1.000 tickets para atender hoje, né? Como é que eu classifico isso? Onde está a tendência dos meus canais? Eu estou recebendo mais por e-mail, por chat, por telefone, por Facebook, né? Isso tudo também vai estar integrado no final com a questão de indicadores, tá? Então, é importante que vocês tenham também essa ideia lá na frente. O que que eu vou tirar depois de eu fazer? Integrar uma tecnologia, integrar os canais. E como é que eu vou tirar essa informação para o seu atendimento? E pensar que essas informações são impactantes na empresa toda, tá? Não isolar o atendimento. Então, se você tem uma melhoria do atendimento, tem os indicadores, você vai fazer um impacto grande aí na sua empresa, tá? Então, bastante interessante hoje. Para você também fazer uma análise, tá? Nós implementamos agora o chat, tem o telefone integrado, tem o e-mail, tem a central de ajuda, tem o Facebook, tem o Twitter, enfim, N canais. Onde é que está a tendência maior? Onde a gente está recebendo mais chamado? Como que está o meu tempo de resposta, né? Se eu mando para você um chat, eu não quero que você me responda daqui a 24 horas, né? Eu já quero uma resposta mais pontual. Se eu mandar um e-mail, eu posso mandar um e-mail de volta dizendo sim, vamos atendê-lo dentro de X horas. Aí é uma questão diferente. Se eu usar o telefone, enfim, tem toda essa questão de você integrar as informações com, né, o número, os relatórios aí, ou os indicadores, tá? Deixa eu dar uma olhada aqui nas perguntas, porque o bate-papo foi bem bacana aqui. Estão perguntando assim, né, qual o ID, o ideal é ver qual a base comum da sua empresa, qual o ID do cliente você consegue integrar com todos os outros sistemas, sim. Aí a gente volta, né, Daila, na questão aí também da tecnologia, né? É importante você ver como é que você vai sincronizar esses dados de uma maneira linear, tá? Deixa eu dar uma olhada aqui também. Deixa eu ver aqui. Quando implantar o atendimento, por favor, precisamos deixar claro para o cliente que é um autoatendimento. Não podemos criar a expectativa que ele está interagindo com alguém. Claro, né? Obviamente, por isso que eu estava dizendo assim, aquela experiência que eu achei bacana. Você cria o autoatendimento, mas você também divulga para o seu cliente, né, de uma maneira criativa, para que ele também não seja pensando, né, que tem alguém ali preparado para respondê-lo. Então, na verdade, é um trabalho bastante contínuo tudo isso que a gente está falando. Você não vai resolver isso de uma vez só. A gente falou do cliente saber quem, né, que ele entender que você está dando aquela atenção naquele momento para ele. Para isso, tem todo um trabalho de base aí também, né? Omnis no título do webinar, Omnis. Ah, isso aí só porque, na verdade, acho que foi Omnichannel, tá? Omnichannel, que é, né, a questão multicanal, tá? Também tem chamado SAC 2.0, né? Que é onde realmente as empresas estão indo para buscar essas informações, tá? Ah, não, realmente não sei por que que veio isso, tá? Bom.
Isso, não sei realmente porque veio isso. Mas o webinar hoje foi falar um pouco de atendimento multicanal, omnichannel, do que você pensa aí em termos de tecnologia, o que a gente tem visto aqui também, tá? E realmente cabe a você a decisão final, né? A gente só está falando aí de tendências. E a gente está falando também escalabilidade, tá? Quando eu começo a crescer, como é que eu vou realmente dar conta de continuar esse atendimento que é pessoal, né, contextual, mas que eu também não me perca, porque eu não posso também ter todo o tempo exclusivo para cada cliente. Então, o que que eu vou pensar, né? Talvez nesse autoatendimento, talvez em outros canais, talvez colocar mais pessoas, né? A gente vê muito, por exemplo, a questão do Facebook. Nem tudo que é colocado no Facebook, né, vai realmente merece atenção. Então, quando a gente fala de Facebook, existem gerentes de mídia social que vão lá estar observando o que é válido e o que não é válido, né? Então, tem toda essa questão também, tá? O material vai ser disponibilizado, cheguei um pouco atrasado, a gente está gravando isso também, tá? Eu acho que a gente tem uma lista de e-mails, talvez a gente possa passar isso depois, mas para quem, deixa eu ver se eu coloco aqui para todos, no Effortless Experience, The Customer Effortless Experience. É o nome do livro, tá? Tá em inglês, não sei se ainda tá traduzido para o português, tá? Aqui é para todos os participantes aqui. The Customer Effort Experience. Ok? Bacana. Ah, vamos bem passar o e-mail dos participantes, a gente pode mandar depois essa informação também, né? Tem como nos enviar depois aquele link com as pesquisas para darmos uma olhada? Sim, vou enviar depois com a lista de e-mails para vocês, tá? E a ideia aí desse bate-papo hoje é entender também o lado de vocês. Eu acho bastante interessante para nós que trabalhamos aqui do lado, né, da questão da plataforma e tudo. Mas é porque eu bato muito papo, não, né? As primeiras perguntas que a gente faz para um cliente não é realmente a plataforma em si. Vamos entender o seu atendimento, vamos entender onde é que você quer chegar. Então, são vários parâmetros aí, né? Bom, deixa eu ver aqui se tem mais alguma pergunta, mas já me falaram aqui que a gente vai ter a lista dos e-mails, eu posso passar isso para depois, mas acho muito bacana também a gente abrir aí, ler algumas coisas aí de tendência do mercado, né? Ver como que está acontecendo, tá? Porque a gente vê aí a lista de exame, né? Lança uma lista anual de empresas que estão despontando em atendimento, né? Para vocês também, o que que será que eles estão fazendo, né? Quais as experiências eles estão passando aí para o seu cliente, né? E realmente cabe mesmo levar ao investimento aí de tecnologia, né? Então, acho que é um trabalho bem bacana a ser feito com o pessoal do atendimento, com o pessoal de tecnologia e também com os colaboradores, tá? A gente vê muita empresa que faz todo um trabalho bacana, mas não insere aí os colaboradores. A gente sempre parte do princípio que eu vou, às vezes, num call center, a gente pega uma pessoa que é mais experiente, né? Então, se você alguém tivesse hoje, né, que te dá uma nova plataforma de atendimento, o que que você faria, né? Seria mais ou menos isso, né? Bom, tá dizendo que o áudio está falhando? Olá, pessoal, voltou o áudio? Ah, ok. Obrigado, agora sim. Desculpa pedir para a gente sair e voltar aqui. Mas, enfim, acho que agora a gente também. Não sei se a gente pode ficar aí mais uns minutinhos, né? A gente tinha uma hora aí para falar, mas se quiserem, perdi toda a última parte devido às falhas do áudio. Ok, a gente também já estava chegando aqui ao final, né? Estava revendo aí algumas perguntas. O que eu estava querendo dizer para concluir, tá? Você vai decidir realmente como vai investir em tecnologia, como vai investir em tecnologia multicanal, observando a tendência do mercado aí com disponível móvel chegando, né? Também como ferramentas que estão também sendo interligadas, né? Eu estou no chat, eu estou num app, eu estou querendo alguém para conversar comigo no chat, alguém para ligar, alguém para mandar WhatsApp. Vai realmente depender de você, tá? O que a gente tem visto aí, a tendência é simplesmente, né, as pessoas trazendo mais alternativas, mais central de ajuda com autoatendimento, mais chat, mais telefonia interligada também, tá, no mercado. Faz uma pesquisa também, porque
E a gente vê também até questão de legal, né? Tem muitas empresas que precisam ter as gravações gravadas, né? Armazenadas no próprio, na própria plataforma para depois qualquer questão legal aí, tá? Então, a ideia aí que a gente estava passando hoje é realmente você pensar no que é que você tem em termos de estrutura, o que é que tem a tendência do mercado e onde é que você vai chegar sempre visando aí a escalabilidade, tá? Hoje você é pequeno, amanhã você realmente pode crescer bastante. Como é que você vai ter essas tecnologias multicanais para crescer com você, tá? Ah, se ninguém tiver outra pergunta, algum comentário, eu vou agradecer aqui. Eu acho que já deu nosso tempo. A gente pode passar por e-mail livre a pesquisa aí que eu estava comentando com vocês, tá? E qualquer dúvida posteriormente, né? Talvez a gente possa entrar em contato. Mas a ideia é essa, tá? A visão que você tem hoje é toda essa interligação de dados. No final do dia, né? A gente está falando realmente de como centralizar essas informações, como centralizar o perfil do seu cliente, como centralizar, né, a questão do multicanal, como trazer métricas, como trazer resultados, como eu vou realmente trazer melhorias, né? A gente está sempre naquela questão de apagando fogo, né? Tudo é para ontem, né? Mas quando a gente se estrutura para escalabilidade, a gente vai ver que a gente pode chegar aí no nível de atendimento bem bacana, né? Bom, está falhando novamente. Opa! Falhando o áudio. Ok, não sei o que está acontecendo aqui. Não, você ficou mudo? Ok. Pessoal, voltaram a me ouvir? Não? Sim ou não? Alguns disseram sim, alguns disseram não. Falhando ainda, sim. Olha, tem alguns falhando, tem alguns aqui que tem, tá? Ah, maravilha. Bom, mais ou menos. Tá bom, pessoal. Eu acredito também que a gente já chegou aí no, no já chegou na nossa horinha, né? O som está ruim. Bom, cortando muito. Ok. Eu vou. Tá certo, então. Ah, mudo aqui. Bom, eu vou encerrar então nossa. Desculpa aí pelos problemas que estamos tendo aí nesse finalzinho com o áudio. E a gente vai encerrando aqui o nosso webinar. Deixa eu colocar aqui. Tá bom? E aí, qualquer coisa, a gente tem a lista dos participantes, a gente pode bater um papo posterior também, tá? Desculpa aí pelo áudio. Agora voltou, mas eu vou encerrando aqui com vocês, tá bom? Mandando um abraço. Hoje eu estou aqui na Califórnia, em São Francisco, no Vale do Silício. Em março estarei no Brasil, né? Mas daqui a 2 semanas já estou de volta aí no Brasil. Mas vou mandar um abraço a todos vocês. Muito obrigada pela participação de vocês. E Commerce Brasil tem aí a lista, a gente deve estar em contato aí com vocês. Espero que tenham gostado aí do bate-papo. Sempre traz bastante dúvidas, né? Mas achei bacana aí a interação de vocês, né? Que vocês, né? A gente tem aqui nosso conhecimento com as empresas, mas vocês é que tem bastante, né? A última pergunta aqui que alguém colocou, se você estiver me ouvindo, como você vê o custo-benefício de termos de uma equipe que faz a abertura do protocolo ou trata até o fim? A gente, olha só, isso a gente também implementa um pouco aqui, tá? Existe uma questão aí, só para terminar essa última perguntinha, de você colocar uma equipe de nível, né? De nível 1 faz
faz aí uma triagem e passa para outra pessoa. Depende também, isso é muito do seu critério, mas a gente vê uma melhoria que alguém faz uma triagem e passa o protocolo, o atendimento para uma pessoa mais experiente. Depende do que você está procurando, mas é uma tendência aí também. Bacana, pessoal. Um abração a todos. Obrigadíssima pela participação, tá? Desculpa aí o áudio que falhou nos finalmente, mas foi um prazer falar com vocês. Clude Oliveira, pode me procurar no LinkedIn, tá? E aí a gente fica batendo um papo aí depois, tá ok, pessoal? Um abração, uma belíssima tarde aí para vocês e até uma próxima oportunidade. Com esse meu nome, Clude Oliveira, você pode me encontrar facilmente aí para a gente bater papo, tá bem? Um abraço a todos e até uma próxima oportunidade. Tchau, tchau.